E aí pessoal, beleza? Hoje eu vou mostrar aqui para vocês uma gameplay do Drive Club para PS5, PlayStation 5. E eu já vou começar direto na corrida aqui, bora lá, vou mostrar para vocês a corrida na chuva. Cara, os gráficos estão sensacionais. Ó, já tem um fusquinha ali e bora correr. Esse vídeo é um oferecimento do canal Desconforto no YouTube, youtube.com/desconfortobr. Segue lá que você vai mudar sua vida financeira. E olha a câmera dentro do carro, o realismo é sensacional. E o Fusquinha anda bem, hein? Só que tá em terceiro. Não, terceiro não. Primeiro, segundo, terceiro, quarto. Tá longe. E já de cara, eu posso mostrar que a jogabilidade não é tão arcade. Tu tem que se preocupar bastante com a velocidade que você tá. Pode ver que o carro já deu uma saidinha de traseira. Esse é o jogo Drive Club para PS5. E os gráficos estão sensacionais. O áudio também está bem legal, gráfico legal. Tá muito show esse jogo para o PlayStation 5. Ele me lembra muito o do PlayStation 4, até bem parecido, só que os gráficos aqui estão sensacionais. Eu já era muito fã do Drive lá no PS4, joguei muito o Drive Club no PS4. Aquela olhadinha para trás marota e segue o baile. Ó, tem que dar aquela freadinha. Senão, não faz a curva. Ele não é tão arcade, mas também não é muito simulador. Ele é mais arcade do que simulador mesmo. Só que a dirigibilidade, gráfico, tá sensacional. Ah, quem bloque chora com esse driftzinho. Mais um. Ih, agora não deu. Ih, agora ferrou. Passaram todo mundo. Ver que não tá mais tão fácil o jogo assim não. No PlayStation 4 já era famoso por não ser tão fácil. O cara tem que dirigir direitinho, não é só sentar o pé no acelerador e vai. O pessoal tá violento aqui atrás, fazer aquela curvinha de lado. Opa, foi bom. Terceira posição, vamos subir o morro. Curva pra direita. Mais uma. Você vê que a parte de amassar os carros e arranhar a pintura é basicamente a mesma coisa do PlayStation 4. Acelera, filhão. Vamos subir o morro. Tá muito legal esse jogo.
Morro abaixo. Cadê o velocímetro? Ih, não deu. Essa curvinha aqui é perigosa. O cara sempre quase bate ali. E finalmente a linha de chegada, a primeira posição. Então tá aí, esse foi o Drive Club para PlayStation 5. O joguinho ficou sensacional, muito bom mesmo. Quem gostou, deixe seu like, e quem ainda não é inscrito, se inscreva no canal. Tem bastante conteúdo legal sobre jogos. Valeu!